evoluindo cada dia, a cada prova a gente vem evoluindo. A gente está sempre em busca de melhorar, de aperfeiçoar, enfim. Bastante interessante a pista de alta, isso que a gente corre satisfeito. Bem diferente de outras pistas que a gente correu com muito rieiro, arriscado de atolamento. Para mim foi maravilhoso, foi muito bom mesmo. Valeu mesmo a corrida de hoje. E esse terceiro lugar para mim tem um gostinho de uma vitória como se fosse o primeiro lugar. A cidade baiana contou com grande presença de público para prestigiar o evento, que no domingo acompanhou de perto a perícia e o arrojo dos melhores pilotos na modalidade do Brasil, nas dependências do SR2 Rally Park. Em mais um ano de sucesso, as competições foram algumas vezes decididas por milésimo de segundo nas variadas categorias. Vamos acompanhar agora os pilotos e os campeões da categoria da etapa do Campeonato Brasileiro de Rally 4x4 na cidade de Valente, Bahia. Tivemos hoje mais um Rally de Sisal, né? Graças a Deus, quase concluído com sucesso aí. Faltando só o último carro passar agora. E é um desafio grande, né? Porque aqui na cidade eu tenho as pessoas que me ajudam. Porém, muita coisa depende da gente, né? Individual. Mas como a gente tem um parque aqui, então fica tudo muito mais fácil. Você consegue fazer uma coisa com mais qualidade. E graças a Deus a cidade serviu hoje. Foi sucesso total de público. Muita gente veio assistir. A cidade realmente prestigia. E nossa intenção é justamente essa, de trazer o esporte para a região. É norte da Bahia, né? Que na verdade não tem. Mas enfim, é só agradecer a todo mundo que veio, aos pilotos que saíram de longe, que vieram para a nossa prova aqui. E a gente espera ano que vem ter mais um evento com sucesso, com a graça divina aí, sempre em primeiro lugar. Na categoria aspirado, contamos com os pilotos Kennedy Fonseca, Edenilson Linhares, Luciano Fernandes e Rúbia Linhares, doutora Rúbia. Quem se deu bem na categoria foi o piloto sergipano Kennedy Fonseca, ficando com a primeira colocação, seguido de segundo lugar de Edenilson Linhares, o Pirilipo, e em terceiro colocado, Luciano Fernandes. A gente está evoluindo cada dia, a cada prova a gente vem evoluindo. E hoje para mim foi maravilhoso, foi muito bom mesmo. Valeu mesmo a corrida de hoje. E esse terceiro lugar para mim tem um gostinho de uma vitória como se fosse o primeiro lugar. Próxima etapa aí já está chegando aí, próximo mês. O que a gente pode esperar do Luciano aí na próxima etapa? Vai esperar muita coisa boa, porque a gente vai treinar e nós vamos para cima. Já na categoria Production, tivemos a presença dos pilotos Flaviano Martins, Henrique Neto e o Doroteu Luiz. Mas o piloto pernambucano da cidade de Itaíba, o Flaviano Martins, que está brigando pelo campeonato na categoria, fez o melhor tempo, ficando com o primeiro lugar na categoria Production, seguido de Henrique Neto e Doroteu Luiz. Já na categoria Super Production, tivemos a presença dos pilotos Hamilton Torres e Bergson Torres. Briga entre familiares, mas quem se deu bem foi o sobrinho Hamilton, ficando com a primeira colocação da categoria Production. E dizendo, rapaziada, primeira vez.
Outra categoria que tivemos foi a categoria UTV, que contou com os pilotos Henrique Miranda e Bruno Lima, o Pato Rocco, e o piloto baiano ficou na primeira colocação, o piloto Henrique Miranda, ficando com o primeiro lugar, seguido do piloto Bruno Lima. Categoria protótipo, tivemos Vinícius Castros, Henrique Miranda e Leonardo Castro. E quem se deu bem na categoria protótipo foi ele, Vinícius Castros, seguido de Henrique Miranda e Leonardo Castro. Dessa, além de longa, bastante veloz, é uma pista que necessita muito dos pilotos também do carro. Kim Valente e Roberto Cunha no seu SR2 Parque, tá de parabéns, porque fez uma festa bastante interessante, a pista de alta, isso que a gente corre satisfeito. E aqui, graças a Deus, pegamos o primeiro lugar na categoria aspirado e vamos para frente, vamos atrás de Célio Cabral, apenas 3 pontos. Célio, se cuide, viu, tô chegando. E com relação ao evento, é um evento maravilhoso, desde a última sexta-feira que a gente se encontra aqui na cidade de Valente. E com certeza, a Valente sempre de parabéns. A última categoria para vir para o circuito é a categoria extra livre, que contou com os pilotos baianos Vinícius Castros, Roberto Cunha e Henrique Miranda. E quem se deu bem mais uma vez foi o piloto baiano Vinícius Castros, ficando com a primeira colocação, seguido de Roberto Cunha e Henrique Miranda. E assim foi mais uma etapa do Campeonato Brasileiro de Rally 4x4. Fica ligado na TV Off-Road e vamos lá para a 8ª etapa, lá na cidade de Telha, no dia 19 e 21 de outubro. Você é o nosso convidado, vem junto, TV Off-Road, sempre levando você aos maiores eventos do Brasil.